precisar de instalação de ventilador de teto, que nem esse aqui, ó, super lindo, liga no DDD 13 97 40 50 706. Eletricista 24 horas, a gente também faz a manutenção. E olha como é que ele fica, ó. Show de bola, ó. Instalação perfeita, ventilador não balança, tudo seguro. Ventilador desse, liga aí no DDD 13 97 40 50 706. Eletricista 24 horas, a melhor instalação da Baixada.